Que monstro, né? Ele morde, né? For 650 more. Cara, a gente tá na conta da mina, velho. Deixa eu ver o perfil dele. Ele tá um peixe. Rapaz, isso aqui não é pra tirar nós. Cara, esqueceu de sair na conta do hotel, né, tropa? Do YouTube. Deixar a conta dela aqui. Rapaz. Não, não vou mostrar não, isso é pra tirar, isso é pra tirar um pouco. Menos. Chupa o que, meu? Esse aqui não é não. Deixa eu ver. If you're ready for Juice WRLD, say hell yeah! Say hell yeah!
fortalece você. Vai, vai. Começa agora na Santander Select. Vai, vai. Acesse com moderação. Então, o Marco ficou chocado. Quando ele foi comer patada, sabe quanto custa? 20 reais. 30, na verdade. Aí sabe o que ele fez? Comprou outra. Aí tá fingindo que... Aí não tá abre isso daí não, viado, que isso daqui é 30 conto, filho. Não abre isso daqui não, que isso daqui é 30 conto. É quanto que eu chocolate. Mas tá pesado, aqui, né? Dentro. Não é que tá pesado? Tá. Ah, como é que tá? Botou dentro do chocolate. Não, parece que é igual. Parece que é igual. Comeu uma batata. Aí botou uma batata. Então, pra mexer, viado. Amanhã eu nem abri. Cheio de lixo. Aí, ó, ninguém vai nem ver, filho. E ninguém vai comer a batata. 30 conto, filho. Ninguém vai comer essa porra. Os caras vão ver só daqui a um ano. Daqui a um mas ano. Mas será que ela não. Ela vai abrir pra mim, te dá perna? Sei lá. Geladeira. Sem gás? Pegou aqui. Mas pegou também. Aí aproveita e come também. Só que ele abriu. Ele já abriu. Pega aqui a castanha. Deixa abrir aqui. Já come, já. Graça. Trancadinho, vai. Já come, já. Tá na conta de vocês mesmo? De graça. Vai vencer de graça, vai ter que fazer 2-1 pra pagar esse daqui. Né? Tá ligado? Até a pipita tá bem, né? Ah, mano. É 5 ao ir pra pagar batata. 5 ao ir só pra pagar batata, viado. Imagina a castanha. Caralho. E aí, Minimarco? Tudo bem? Mini cabritos? E aí, tranquilidade? Fala, irmão. Tá bem? Ah. Não, peraí. Toma, lembrou, né? E aí, ficou bem baixo? Chegou em casa ou eu tava de boa? Hoje? Tu tava bem baixo? Não, tava de boa. Tava de boa? Ontem? Caralho, fiquei mais bebo que ele. Mesma bebida que a gente tomou. Não, você bebeu 40, nada. 43. Você não bebeu nada, você na verdade. Nada, eu tô mentindo. Você deixou o bagulho aguado. Não, o último, você deixou tudo. Ah, você tomei, deixou eu tomei. Ah, tomojinha. E o cabrito maluco tomojin? Ontem, cara. Maluco, filho. Tava maluquinho. Tomojin. O quê? Gin. Você não, é... Tomentinho. Como é que é o nome? Que eu bebi? Cachaça, o seu. Não, não pode, é bosta com o cachorro. Bosta com o cachorro. É. E aí não quer comer caju aqui? Não, mas que aí... Que caju? É caju! Isso é caju? Caju, castanho, caju. Ah, então é cachá. É cachá. Come. Não, é cachá. É o mesmo bagulho. É o mesmo nome? Mesmo bagulho. Só que esse daí é o que vem dentro. Aí, final da noite, o cabrito virou pra mim e falou, ô, Marco. Isso é cachorro? Vamos fazer 2-1, 2,50. Se der certo, a gente... Se não der certo. Vai no moranguinho. Agora tudo é 1 pra pagar. Tudo é 1 pra pagar. Calma. Quem que houve? Ele fez. Não, agora ó, 2,50. 2-1. Se der certo. Se não der certo, munheta. Se não der. É. E ficamos como? A munheta, né? É. Ainda bem que você dormiu cedo, hein, mano. Eu tive meu momento de paz ontem. Lá ele.
Aí não tem condição não, né? 2 all-in. Tudo é all-in, fi. 2 all-in. Mas ele ficou... É. Viado, se der ruim. Viado, se mas... der ruim. Mas ficou mesmo. Se a gente tivesse ganhado 3 mil. Não, era 4 mil, né? Se tivesse seguido a tua aí. 5 mil, né? Caralho, viado. Não, aí também que a gente não foi, né? Porque pra pagar a conta ali, pepita de longo, né? Foi. Aproveitou um dia, a bola comemora e acabou no longo. Foi divertido. Foi da hora mesmo. E o... E a professora lá? O quê? A professora de inglês. Que isso? Aproveitei o quê? Que tava lá. Aonde? Parceira, na hora que ela falou... Ah, you speak English? Eu... Ah, não, yeah, I speak English. Eu falei, yeah, speak English too. Ela... Aí quando eu saí, eu falei... Ela... Nossa! Nossa. Eu, viado, eu fui tipo me fazer muito tipo de puto, tá ligado? Eu fui. Uhum. Não, é. Eu fui tipo fazer. É, assim, viado, derrubei tudo, viado. Não sei o que que eu fiz, derrubei tudo na mesa, no mesmo momento. A cerveja, o celular caiu no chão, tudo que tava na mesa derrubei, viado. Tu derrubou lá? Na hora que eu falei meu nome pra ela. Foi, nossa, viado. Falei, nossa, estraguei tudo, estraguei o momento. E eu tava lá? Não, foi quando você tava gravando. Ah! Pois mesmo? Rapaziada, Sean Frank, ó, Sean Bench, tá ligado? Mas o cara... aqui 20 reais. O cara é brasileiro ou não? Brasileiro, pô. Ah, o tu é brasileiro. E o bigode? Eu tirei. Cabrito, hoje você vai dar o... Cabritos. Lê. OKT? O? OKT. OK... U? Viado, tá ao contrário, eu não tô entendendo. Lê a palavra, pô. O cu. Opa! Eu sou o primeiro. Ah, primeiro. Dentro. Ah, peraí, o cara mostrou a foto, ó. Aqui, o que eu falei? O cu. E hoje você vai? Cocu. Cocu. Vai ter que estar atento, né? Como é que chama? Ferro? Como é que chama? Quer tomar ferro? Pra pastar. Perro, chama piroca. De... Hã? Perro. Piroca, caralho, tá? Tu tá achando que eu tô... Tu tá achando que eu tô entendendo errado, né? Tá achando que eu sou chorro. Tá piroca aí. Olha lá. Eu sou ligeiro, pai. Olha. Como é que é? Perro mesmo? Perro? É. É o quê? Pra pastar. Quente. Perro. Caralho, Marco, eu já vi vocês usando isso 5 vezes. Não, é a primeira vez que vou usar isso daqui, porra. Esse terno aí. Já usou 5 vezes esse terno. Opa, boa noite, tudo bem? É que a cor que não cabe. Ah, tem como pegar um outro ferro pra passar uma roupa, um terno que é muito importante, sabe? Tá bom. E é isso, correto. Obrigado, meu xajau. Eu tô pensando aí com a... Seria... Fica muito feio. Tu vai botar a derrubada aí embaixo? Se eu botasse tipo a do Real Madrid... É tipo full terno e a do Real Madrid embaixo. Não, é estilo, né? Cada um tem o seu. Achei, tu tem eu bom? Não queria assim. Não, é isso. Ah, você é o John Bloggs, caralho. Referência internacional ai, de moda. Ai, ai. É toda tua, como é que foi?